todo mundo, eu sou a Isa e hoje eu vou mostrar pra vocês um jogo que eu fiz, que é um jogo educativo para crianças e no espaço. Esse jogo fugiu, assim, de tudo que eu já tinha feito na minha vida, assim, tipo, ele saiu completamente dos padrões dos meus outros jogos, né? Por exemplo, meus outros jogos, a gente tem jogo 2D, a gente tem jogo clicker, a gente tem jogo de texto e a gente tem jogo 2D de novo. E nenhum desses jogos são, primeiro, infantis, tipo, focado pro público infantil, e nem 3D. E esse jogo, ele é educativo, infantil e 3D. Então ele é totalmente diferente de tudo que eu já fiz. Eu tô muito feliz de mostrar ele aqui pra vocês. Eu até fiz uma maquiagem, ó. Tá vendo? Tem uns brilhos, tipo estrela. Só que tá grudando um pouco meu olho. Parece que eu tô assim, ó. O jogo é esse aqui, ó. Jogo pelo sistema solar. Tour pelo sistema solar. Eu fiz ele na matéria de jogos educativos, claro. E eu fiz ele juntamente com o Lucas Chermak, que está no desenvolvimento do jogo de moda, o Matheus Heisler, que também está no desenvolvimento do jogo de moda, e o Matheus Tambosi, que está na minha sala. E eu tenho mais uma coisa diferente, uma coisa que eu nunca tinha feito antes. Eu narrei esse jogo inteiro, eu dublei esse jogo. Ai, eu tô feliz, eu descobri que eu amo isso, descobri que eu gosto muito de dublar e de narrar as coisas. Não foi uma surpresa tão grande assim, por quê, né? Porque eu já fiz a série de The Sims, eu dublei aquela série de The Sims. Eu vou deixar o link do vídeo aqui, se você nunca viu. Eu falei assim, gente, eu acho que se a gente colocar um monte de texto, as crianças não vão gostar. Vamos dublar esse jogo. Eu escrevi o texto, eu pesquisei sobre cada planeta e eu dublei o jogo e editei minha voz. Gente, eu não queria mostrar o jogo inteiro, mas ele não funciona no celular. Então eu vou mostrar o jogo inteiro porque eu tô orgulhosa do que eu fiz. Eu tô orgulhosa, entende? Eu quero mostrar pra vocês que não vão conseguir jogar. Ai, gente, sério. Então, foi nessa matéria que eu descobri um talento novo. Eu, inclusive, gente, eu estou vendendo esse meu talento, né? Como faz? Eu entrei naquele site chamado 20 Pila. Eu vou deixar o link aqui na descrição do meu perfil, caso você queira me contratar pra gravar alguma coisa pra você. E muitas pessoas já me contrataram, gente. Então, talvez vocês escutem a minha voz em algum vídeo do YouTube ou algum vídeo de propaganda de jogo, porque eu fiz uma propaganda de um servidor de um jogo. Então, eu fiquei muito feliz, né, de descobrir. Inclusive, depois desse jogo, o Lucas me chamou pra dublar o jogo dele, que foi em inglês. Eu não vou jogar o jogo dele aqui, eu vou jogar ele em outro vídeo que eu vou gravar. Hoje é só sobre o tour pelo sistema solar. Eu sei que o nome é ruim, gente, mas assim, a gente teve outra ideia. Eu vou jogar o jogo inteiro, porque é um jogo bem rápido, só pra vocês ouvirem tudo. E se você tem a oportunidade de jogar, por favor, jogue você. Saia do vídeo antes de eu terminar de jogar. A gente escolheu fazer ele em 3D, que é um jogo sobre o sistema solar, claramente. Então a gente queria fazer uma coisa meio Pequeno Príncipe, assim, dele pisando nos planetas. A intenção é ensinar um pouquinho mais do que a gente aprende sobre cada planeta. Porque quando a gente aprende na escola, a gente aprende a ordem dos planetas, né? E algumas coisas básicas, tipo, como eles são visualmente, né? A gente não aprende muito mais coisas. Então eu estudei bastante sobre cada planeta, eu li sobre eles em vários sites diferentes. Só que se você for pesquisar sozinho mesmo, você não vai encontrar muitos textos grandes sobre cada planeta. Então, obviamente, eu não queria fazer um jogo gigante também. Então, eu comprimi, assim, as informações mais interessantes que eu encontrei e falei aqui pra vocês. A minha voz vai estar um pouco diferente, por quê? Como é um jogo infantil, aí eu não vou falar mais nada, porque eu acho que eu vou ficar dando spoiler se eu falar as coisas. Ah! Olá! Você foi selecionado para uma incrível expedição no nosso sistema solar. Vamos conhecer todos os planetas que fazem parte da nossa galáxia mais próxima. Se você aceita essa jornada, caminhe até a saída da base com as setas do teclado. Ah, sou eu! Como vocês podem perceber, a minha voz tá um pouco diferente, né? Por quê? É um jogo infantil, então eu quis deixar minha voz mais com cara de criança. Olha só, a gente tem aqui o sistema solar. Olhem que fofo.
É o sistema solar, gente. São todos os planetas que a gente vai visitar girando em volta do Sol. Essa é só pra falar que a gente não modelou nada, tá? São todos assets. Então, tipo, essa estação espacial aqui, a gente pegou ela pronta. Assim como todos os outros planetas. Olha só, daqui dá pra ver o Sol, dá pra ver Saturno. Ó, essa é a saída da base, né? Mas aí dá pra gente brincar mais um pouquinho aqui. Olha que coisas legais que tem aqui. Muito legal, né? Vamos começar a nossa aventura espacial, então. É um jogo bem curto, gente. Vamos começar de trás para frente. Primeiro, o 8º planeta de distância do Sol, Netuno. Netuno é muito frio e azul por conta de sua composição. É feito de gases como hidrogênio, hélio e metano. Decorou? Um dia em Netuno é igual a 16 horas, e um ano em Netuno é como se fossem 164 anos na Terra. Já pensou? Ninguém ia fazer aniversário lá. Que engraçado. Netuno é onde mais venta no sistema solar, com ventanias que chegam a 2 mil quilômetros por hora. Quer continuar a explorar? É só seguir em frente. Então, né, ó... Se você sair, dá pra você andar pelo planeta? Dá. Só que o que acontece? Você vai perder o seu ponto de saída, né? Aí eu me perdi. Em todas as vezes que eu tava jogando, eu me perdi no ponto de saída. Opa! Bem-vindo ao Urano! Ai, isso aqui virou piada. Opa! Do 8º para o 7º planeta de distância do Sol. Como é um dos mais longes do Sol, também é muito frio e formado pelos mesmos gases que Netuno. Você lembra quais são? Aí, olha só, eu vou errar. Eu lembro quais são porque fui eu que falei isso, mas eu vou errar. Não é essa a resposta. Tente de novo. Isso mesmo, hidrogênio, hélio e metano. Mas, diferente de Netuno, Urano é mais esverdeado, é turquesa. Um ano para nós equivale a 84 anos em Urano. E, assim como Saturno, Urano possui anéis em sua volta. Não são muito visíveis, pois são formados por rochas de gelo e partículas escuras que não refletem a luz do Sol. Agora que você conhece um dos maiores planetas do sistema solar, vamos para Saturno? Aí, gente, olha que legal, dá pra ver Saturno ali, meu. Saturno tá ali, entendeu? Saturno tá girando, vamos pra Saturno. Só que daí você chega aqui em Saturno, Uau! Saturno Já tá girando. chegamos em Saturno. Socorro. Daqui podemos ver a Terra bem pequenininha. Opa! Mas se segura, esse planeta gira muito rápido. Em 10 horas, ele dá uma volta em seu próprio eixo. Saturno é composto por hidrogênio e hélio. E os seus anéis são pedaços de cometas, asteroides e luas despedaçadas. Você acredita que a densidade de Saturno é tão pequena que ele poderia flutuar no oceano, assim como um pedaço de isopor? Ai, gente, tô ficando tonta. Imagina um planeta boiando no mar! Ai, tô ficando tonta. Saturno é apressadinho demais. Tanto que está ficando achatado por girar tão rápido. É sério. Vamos logo para Júpiter. Se sentir saudades de Saturno, saiba que você sempre poderá vê-lo nas noites da Terra. Aí, né, eu nem me mexi, porque eu sabia que eu ia me perder. Ai, eu tava clicando no botão errado. Sabia que eu ia me perder desse negócio aqui. Bem-vindo ao gigante gasoso, Júpiter, o maior planeta do sistema solar. Ele é formado pelos mesmos gases que Saturno. Você lembra quais são? Eu lembro, você lembra? Vai, eu vou deixar você chutar. Vou te dar 5 segundos. Se você escolheu hidrogênio e hélio. Caramba, você é um ótimo pesquisador. Só por isso eu vou te contar mais uma coisa sobre Júpiter. Muitas tempestades acontecem aqui. Tempestades fortes e tempestades grandes, assim como a mancha vermelha, um redemoinho que conseguimos ver de longe. São várias tempestades juntas e elas são enormes. Agora chega de tempo ruim. Vamos para Marte.
Bora pra Marte, menina. Já estamos chegando em Marte, menina. Chegamos no planeta vermelho, o quarto planeta de distância do Sol. Marte se aproxima muito de um deserto, tem um clima seco, quente durante o dia e Aqui dá pra gente andar. extremamente frio durante a noite. É um planeta muito rochoso. A maioria das pedras são de basalto. Marte se parece bastante com a Terra. Possui estações do ano e seu dia tem pouco mais de 24 horas. Só que ele é pequeno. Até agora, não há vestígios de vida em Marte, mas quem sabe, né? Os pesquisadores e curiosos como nós estudam formas de trazer a vida terrestre para o planeta marciano. Acreditam que talvez exista água aqui em algum lugar e em algum futuro poderíamos ser habitantes desse planeta vermelho. Mas aqui existe um vulcão O vulcão ali. imenso, maior de todo o sistema solar. Você ouviu isso? Melhor a gente voltar para casa. Erupção, erupção. Gente, isso aqui é o um marciano. Amo o marciano, velho. Eu amo o marciano. Ai, vamos lá. E por casa eu digo Terra, nosso planeta azul que não é feito de gases, mas sim de água. É um planeta rochoso e o único do sistema solar que tem água líquida. Milhões de anos atrás, todos os países eram juntos em um só. Todos os continentes estavam ligados por terra, e isso era chamado de Pangeia. Conforme os movimentos das placas tectônicas e do oceano, as terras foram lentamente se separando, até se tornar o que é hoje. Muitos acreditam que continuamos em movimento. Onde será que vamos parar? Agora, vamos visitar o planeta gêmeo da Terra, Vênus. Então, gente, olha só, presta atenção nessa referência. Aqui a gente tá na África, eu acho. E olha onde é que tá o ponto, gente. Ó, aqui a gente tá no Brasil, aqui é os Estados Unidos, entendeu? O ponto pra gente ir pro próximo planeta tá no Brasil, mano. Vênus é chamado de planeta irmão da Terra, pois seus tamanhos são muito parecidos e ambos são rochosos. Um dia em Vênus dura mais que um ano em Vênus. Pois é, fiquei confusa também. É o planeta mais brilhante do sistema solar e o mais próximo de nós. Por isso conseguimos vê-lo com facilidade. Ó, quer ver a Terra? Nossa, tô A Terra tá pra lá. suando! Aqui é o planeta mais quente do sistema solar. E ele gira para o lado contrário, de leste para oeste. Já chega desse calor. Vamos para Mercúrio, o planeta mais próximo do Sol. Então, sobre ele, o ano dele ser menor que o dia, é porque a velocidade de translação é diferente da velocidade de rotação, enfim, eu sou muito Sim, especialista. aqui é o planeta Olha mais como a gente tá perto perto do do Sol. Sol, mas Vênus ainda é o mais quente. De um lado, onde o Sol bate, é extremamente quente. E do outro, onde fica escuro, é extremamente frio. Mercúrio é basicamente feito de ferro. E ele é o menorzinho de todos os planetas do sistema solar. Além de tudo, ele não tem atmosfera, fazendo com que as temperaturas mudem muito. Esse foi o nosso último planeta da jornada. Vamos voltar para a base. Let's go! Espero que tenha gostado da nossa jornada. O que você acha de revisarmos tudo o que vimos para deixar bem guardadinho na nossa memória? Quantos planetas o sistema solar tem? Eu vou dar 5 segundos para você responder. Qual é a ordem Oi. dos planetas de acordo com sua distância do Sol? Começando pelo mais próximo. Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Saturno, Urano, Netuno. Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter. Esqueci de Júpiter, gente. Você é um excelente pesquisador. Muito obrigada por me acompanhar nessa jornada. Espero que guarde com carinho na sua memória. Até logo!
Acabou, gente, acabou. Você pode ficar aqui pirando. A câmera bugou essa hora, mas finge que a órbita virou. Gente, foi isso. É esse jogo. Eu não tenho nem mais o que falar, né? Porque assim, eu joguei o jogo inteiro, o primeiro jogo que a gente joga inteiro, eu acho, aqui no canal. Não sei. Mas, ai, gente, foi muito legal jogar esse jogo. Eu gostei. Jogar. Criar esse jogo. Eu gostei muito. E eu espero que vocês gostem também. Me falem o que vocês acharam da minha dublagem. Tem alguns errinhos ali, mas foi a primeira vez que eu fiz isso, tipo, pra um jogo, assim. Eu tive que basicamente criar, né, um tipo de voz que eu ia fazer. A ideia é que fosse uma IA, né, uma inteligência artificial falando com você da base, uma guia para essa viagem. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like, não esquece de se inscrever aqui no canal e, por favor, me dá sua opinião sobre esse jogo. Foi muito legal fazer e agora que você viu uma gameplay completa, eu quero que você dê sua opinião. Tchau, até o próximo.